Angola Fala Só, um diálogo sem barreiras, sem censura, aberto, honesto, sem fronteiras, na voa em português, às sextas-feiras, às 17h30 de Angola. No telemóvel, na rádio, no computador, no tablet, conversas globais, assuntos locais. A paixão pela informação, com a melhor companhia, a sua. Olá, ouvintes. Começa aqui mais uma edição da Voz da América e começa esta feira, é dia do Angola. Fala só. Das 17h30 às 18h, e estamos a falar de horas de Angola, estamos em onda curta nos 13.630 e 17.655 e depois às 18h entramos em onda média até às 18h30 em 1530 MHz e continuamos, claro está, em onda curta. Devido às circunstâncias causadas pela epidemia do coronavírus, afeta todo o mundo. Este é um programa que não é como habitualmente, quer dizer, não estamos no estúdio, estamos a fazer isto de casa e com ligações, para Angola. O programa é pré-gravado. De qualquer maneira, recebemos algumas perguntas de alguns ouvintes antes do programa começar e vamos, sem dúvida, pô-la aos nossos convidados. Os nossos convidados hoje é o jurista Jesus Bento e o ativista Osvaldo Caolo. E o tema hoje aqui vai ser, mais uma vez, o estado de emergência, a situação, dos direitos humanos em Angola face a esse estado de emergência, o que o governo pode e não deve fazer. Enfim, temos uma série de questões que podem ser analisadas ao abrigo do estado de emergência, o que é bom e o que é mau. E, portanto, Jesus Bento e Osvaldo Caolo vão estar connosco na próxima hora. E, portanto, vamos discutir o estado de emergência. Estamos, creio eu, no terceiro estado de emergência. E eu vou perguntar, precisamente, vou fazer a mesma pergunta aos dois, mas vou começar pelo Dr. Jesus Bento. Dr. Bento, o estado de emergência, como é que você vê a aplicação deste estado de emergência até agora? Naquilo que é bom, naquilo que é mau, faça favor. Pois, eu dizia, muito obrigado pelo convite, é um prazer enorme partilhar este espaço. Bom, a questão que me coloca sobre a prorrogação ou o estado de emergência que se vive, penso que vamos já no quarto período, não é? Começou a 27 de março até 25 de maio e serão praticamente dois meses de estado de emergência. Tem tido, de facto, algum sucesso, fundamentalmente na contenção da prorrogação do vírus. Penso que neste sentido as autoridades sanitárias agiram bem ao decretar antecipadamente o estado de emergência para, de alguma forma, impedir que o vírus se propague consoante a movimentação das pessoas. Mas tem havido, de facto, grandes dificuldades também, fundamentalmente, para a realidade social que o país atravessa. Como sabemos, a maior parte da população angolana vive do mercado informal, precisa de ir à rua todos os dias para comprar alguma coisa, para alimentar-se e tudo mais. E as medidas do estado de emergência que obrigam, fundamentalmente, que obriguem as pessoas a estarem em casa, cria, de facto, enormes dificuldades, porque a pessoa precisa de ir à rua todos os dias para comer, para comprar o pão de cada dia. Ao estar em casa, ao estado obrigar que as pessoas estejam em casa, sem, no entanto, criar as condições básicas para tal, que é as cestas básicas, se calhar mais lá para frente já não vamos referir sobre isto, tem-se reclamado muito, têm sido bastante deficitárias, e tem criado algumas dificuldades, como disse anteriormente, por causa do informalismo que caracteriza a economia angolana e pela extrema pobreza que afeta a maior parte das populações. Portanto, desse ponto de vista, tem criado bastante dificuldades. Muito bem. Osvaldo Caolo, a mesma pergunta. O que é que tem sido bom e o que é que tem sido mau? Bom, afro-saudações a todos os irmãos no continente e na diáspora e no continente. Bom, desde que nós entramos para a legada democracia em 1992, né, com a lei constitucional, na verdade é a primeira vez que vivemos num estado de emergência. E é necessário saber que a comunicação aqui é fundamental para se esclarecer as coisas. Bom, esse estado de emergência
na verdade, vem agravar ainda mais os problemas que a população ou o povo enfrenta. Porque estamos numa economia, como se sabe, a África vive de uma economia doentia e que maior parte das pessoas, como disse o nosso jurista, vivem do mercado informal. E vivendo do mercado informal, fica muito mais complicado agora com a restrição de alguns direitos e sobretudo, é preciso saber que nós temos problemas como falta de água, falta de energia, a alimentação é déficit e muito cara, né? O que fica difícil cumprir exatamente esse estado de emergência. Porque nós estamos aqui perante a uma coisa que podemos afirmar, que mesmo no âmbito daquilo que são as restrições dos direitos, quando se fala de direito, por exemplo, o oposto é deveres. Como é que uma pessoa que tem que cumprir uma série de deveres, como a alimentação da família, pagar energia, pagar água, pagar a 60% da propina da escola, e não tem esse direito, o direito que seria o emprego? Porque nós estamos aqui diante de um dilema. Bem, este dilema qual é? Na verdade, nós ainda não atingimos o estado de humanidade. Nós, digamos assim, em Angola ainda não se atingiu o estado de humanidade. Por que que não se atingiu o estado de humanidade? Não percebemos até agora por que das razões de um país com imensos recursos naturais a sua população sofrer conforme sofre. Nós estamos na Terra e essa nossa permanência na Terra é passageira. Então não há motivos da gente viver como vivemos, a não ser que os nossos governantes estão a cumprir um propósito. Porque não se percebe como é que se consegue estagnar milhões e milhões de dólares em cofres, em bolsos, em bancos, sem fazer absolutamente nada, enquanto o povo vive o que vive. Sim. No mínimo, estamos diante da conspiração contra os seres humanos. E esse estado de emergência vem agravar ainda mais essa conspiração. O João Santa Rita sabe que o que é, por exemplo, a população ter de atravessar uma estrada com duas faixas, sentido ascendente e descendente, e cada faixa tem, cada faixa tem no mínimo possibilidade de albergar três vias de rodagem. E tem um muro, um separador de um metro e meio. Uma pessoa sai com um bidon de uma faixa, coloca-se no separador, mete o bidon por cima do separador, depois tem de pular o separador, pegar novamente, colocar o bidon no chão para atravessar a outra faixa. Então, estamos aqui mediante a este problema que vai se fazendo aquelas propagandas ali de que o governo está a abastecer água, de que o governo está a fazer, que não passam de propaganda política. Muito bem. Eu vou continuar no mesmo tema, doutor Bento. Tem havido notícias, e o Oswaldo Coelho também sabe disso, de que para a aplicação do estado de emergência tem havido alguns abusos da polícia. Ainda hoje nós tivemos a notícia de um confronto em Benguela. Eu não tenho bem a certeza qual foi a razão do confronto, mas foi num mercado e que teria resultado num morto. E também, portanto, na aplicação que a polícia tem usado muitas vezes da força. A pergunta que eu lhe faço, doutor, como jurista e tendo em conta o estado de emergência, quais são os poderes da polícia? A polícia tem poderes para poder aplicar força máxima para fazer aplicar, vá lá, as leis de isolamento? Eu sei que agora as leis já não são a mesma
que Luanda não é o mesmo que Cunene, por exemplo. Mas faça favor. Relativamente à atuação policial, de facto tem havido várias reclamações da força excessiva que os órgãos de defesa e segurança têm usado. Sim. E, infelizmente, resultaram em mortes. Eu já tenho um conhecimento de 3 ou 4 mortes, uma no bairro Rocha Pinto, uma no Sumo, um Cupapata que foi brutalmente agredido e por aí. Bom, João, relativamente à atuação policial, à legalidade ou não da atuação policial, o decreto presidencial agora em vigor que prorroga o estado de emergência, no seu artigo 6º, prevê em situações em que os cidadãos violem ou estejam na iminência de violar um dever imposto por decreto que agora está em vigor, as autoridades policiais têm duas opções. Portanto, a primeira é pedir ou ordenar ao cidadão que retorne ao seu domicílio, caso esteja na via pública por razões que não se justifiquem, por exemplo. Sim. Num horário fora do normal, esta é a primeira grande nota. E a segunda nota, caso o cidadão em causa não acate com as recomendações das autoridades, estes sim têm a faculdade de o deter, ainda diz o número 2 do referido artigo 6º do decreto que já mencionei. Mas o que acontece, nós em direito dissemos que a detenção é uma medida de última ratio, ou seja, só deve ser aplicada nos casos em que as outras medidas não surtam o devido efeito. Só que, infelizmente, muitas vezes, as autoridades policiais tomam a detenção como a primeira medida, quando aconselha-se que seja a última, não é? Depois de serem envidados todos os esforços para que, de facto, o cidadão em causa cumpra aquilo que são as orientações emanadas para a legislação, é aquilo que é o estado de emergência. E, de facto, tem havido muito excesso por parte das autoridades policiais, como já referi anteriormente, portanto, usam da brutalidade, agridem os cidadãos e, de facto, tem sido bastante, bastante, bastante triste essa situação da polícia. A primeira medida é pedagógica, a polícia deve ser muito mais pedagógica, deve estar próxima do cidadão. Infelizmente, na maior parte dos casos, não tem sido esta. Nós temos o histórico de termos uma polícia, excessivamente bruta, em muitos casos, já mesmo antes do estado de emergência, temos tido relatos, lembrando da África, não é? A cidadã zungueira que foi alvejada por estar aí a colher o fruto ou pão para os filhos, o pão do dia a dia. E, infelizmente, a polícia, em Angola já tem um histórico de ser muito agressiva, não é? Sim. Então, infelizmente, neste estado de emergência, parece que têm o cheque de bala em branco, não é? E, como dá algumas restrições, muitas vezes eles aproveitam-se disso para exceder. De facto, têm excedido muito. E como disse anteriormente, a polícia, primeiramente, deve aconselhar. O cidadão deve usar as medidas pedagógicas. E só depois, caso não seja acatada, deverá usar os meios agressivos, ou melhor, os meios para persuadir. Mas atenção, estes meios devem ser proporcionais, não é? Estes meios, essa força da polícia deve ser proporcional. Não é um cidadão indefeso, não é que não está nenhuma arma, quer branca, quer a arma convencional. Portanto, ele resistir, vai logo ser agredido, vai logo ser alvejado com uma bala, não é? Sim. Ainda que o cidadão não cumpra a partir das orientações emanadas pela polícia ou pelas ordens da autoridade, a polícia deve usar os meios pedagógicos para convencer e, caso não seja, deverá usar a força, mas deverá ser proporcional à situação. Muito bem. Osvaldo Caolo, você é de certeza que tem notícias de ilegalidades cometidas pela polícia, se assim podemos dizer. Como é que você vê essa questão, então? Bom, primeiro é preciso perceber aqui qual é o fim da nossa polícia, qual é o grande objetivo disso tudo. Na verdade, a polícia nunca esteve para proteger os cidadãos.
A polícia sempre esteve aí para proteger aqueles que maltratam, humilham e discriminam o próprio povo. Isto é uma atitude recorrente da polícia que não vai mudar enquanto o povo não tomar também as suas devidas medidas. Porque um povo não se liberta quando se julga vítima. Um povo se liberta quando sabe o que é conivente. O povo tem sido conivente com essas todas as práticas. E é necessário aqui perceber uma coisa muito simples, que é o chamado feitiço. O que é o feitiço? Para fazermos um paralelismo aqui. Bem, o feitiço resume-se a uma prática, na verdade, que é muito comum em África, né? Para as Xoas, normalmente o feitiço tem a ver com entregar um familiar para que assim a gente possa ter a extensão, bens materiais e por aí fora. O governo também usa feitiço. O governo também usa feitiço, mas só que o feitiço do governo é para poder entregar a vida do povo para se sustentar, para fazer a manutenção do poder. O feitiço do governo começa essencialmente quando ele não dá água, quando ele não dá energia, quando ele não dá saneamento básico, quando ele coloca a polícia para reprimir. Na verdade, essas pessoas que vão morrer é que vão fortificar o Estado, o governo, no caso. Então, esta polícia, na verdade, só cumpre a ordem, porque precisamos perceber, quando um policial vem me dizer assim, nós estamos para cumprir a lei, isso é subliminar. Que cumprimento de lei? A polícia não cumpre lei, a polícia cumpre ordens, por isso é que, se fosse para cumprir lei, eles teriam que revisar a Constituição para poderem ter noção dos direitos fundamentais dos cidadãos. Mas não, ele vai para a parada não para ser esclarecido sobre a lei, mas sobre o cumprimento da ordem. Nós estamos aqui diante de um fator muito importante, que é, na verdade, o MPLA já não está a governar ou nunca governou, na verdade. E neste período, ele visa apenas defender os crimes e os bens adquiridos na prática desses crimes. E a polícia tem aí um papel fundamental de proteger os criminosos. Sim. De proteger os criminosos. E nessa proteção dos criminosos, claro que a polícia se coloca claramente como um aparelho à disposição dos criminosos. E como está nesta fase, vai ser aquilo. Porque nenhum polícia que matar, nenhum, porque é assim, o mal foi adotado como um princípio de vida. Se observar, todos os comandantes da polícia em Angola eram bandidos, delinquentes. A Polícia Nacional, o seu âmbito de recrutamento recruta delinquentes nos serviços de investigação criminal, tem delinquentes, isso é altamente perigoso, que eram informantes da polícia. Então, sim, o modus operandi é mesmo este, desde que vai em função da proteção dos criminosos. Ok. Doutor Jesus Bento, há aqui uma pergunta deste ouvinte, Moussa Garcia. Portanto, este ouvinte tem uma pergunta interessante do ponto de vista, jurídico e também moral. Este ouvinte diz o seguinte: o Estado angolano decretou o estado de emergência. E, portanto, como nós sabemos e como vocês já referiram, a maior parte da população angolana vive numa economia informal. Uhum. E ele pergunta, ao declarar esse estado de emergência e ao impedir as pessoas de saírem à rua, é a obrigação do governo providenciar mantimentos alimentares a essa população de baixa renda? É a obrigação ou não? Nós sabemos que o governo iniciou um programa para fazer isto, mas é a obrigação deles fazerem isso ou não? Esse excesso de confinamento, se as pessoas não morrerem de Covid, morrerão de fome. E como dissemos atrás, a população lá no Mubar, que vive na extrema pobreza, vive praticamente numa situação de indigência. E o Estado angolano, ou o governo, no âmbito da sua política social, tanto por meio dos seus órgãos, fundamentalmente o Ministério da Ação Social, agora o nome completo, ou o nome, a sigla foge-me, o Estado angolano
obviamente, tem a obrigação de velar por aquelas pessoas que estejam em condições de vida bastante difíceis, não é? E que se agudizou ainda mais com a situação do estado de emergência, que as pessoas ficaram em casa e, como se sabe, a maior parte das pessoas devem ir à rua para terem refeição naquele dia. Portanto, lá da sua política social, é obrigação, de facto, do Estado garantir, não é, as condições mínimas para que as pessoas tenham, pronto, uma vida digna. Antes mesmo do estado de emergência, ainda que não se decretasse o estado de emergência, o Estado, através do seu órgão ministerial competente para o efeito, deve criar condições para acudir a essas populações que estão numa situação de indigência, numa situação bastante difícil. Portanto, no estado de emergência, obviamente que ainda o Estado tem feito, de alguma forma, tem distribuído cestas básicas que, de facto, são bastante, bastante contestadas, que um ou dois quilos de arroz, um quilo de fubá, que, de facto, não são suficientes, se é que se deve considerar uma cesta básica, aquilo que o Estado tem dado. Mas, para justamente responder... Sim, sim. E agora há este programa, o Quenda, não é? Pois. Exatamente. Então, obviamente, que o Estado tem a obrigação de velar por aquelas populações menos desfavorecidas, para evitar que elas morram à fome. Infelizmente, já tem ocorrido muitos casos por cá. Osvaldo, o que é que você pensa disso? Portanto, isto é uma pergunta interessante. O Estado tem responsabilidade de ajudar as pessoas afetadas pelo estado de emergência? Bem, para responder a esta pergunta, não precisamos fazer grande exercício, é só olharmos para o artigo 30 da Constituição da República, que é o direito à vida, né? Para se garantir a sustentabilidade do corpo, deve haver alimento. Logo, o Estado é obrigado a cobrir com essa necessidade, senão não vai haver vida, senão não há vida, né? Eu julgo, porque eu quando digo, e é preciso aqui perceber que usar uma linguagem gramatical perante quem não sabe, só para provar o não saber, prova claramente que nós não sabemos. Eu quando aqui trago os factos de forma real. Bem, eu julgo que está-se a passar na cabeça dos nossos dirigentes é que aproveitem mesmo a pandemia porque vocês não têm este direito. Quer dizer, o que eles estão a dar, um quilo de arroz, um não sei o quê, estão a dar com mau coração, não estão a dar com um bom coração. É imitação, é porque os outros fizeram e para não ficarem atrás, então vão dando um quilo de arroz, um litro de óleo. Mas se olharmos em média as famílias angolanas, um quilo de arroz acaba na mesma hora. Logo, as pessoas em Angola nunca tiveram a primazia de usufruírem dos bens que essa nação gera. E nós estamos aqui diante da questão da preservação do fator vida, não é? Mas o que eu tenho estado a dizer é que a maior pandemia que existe no mundo, ainda assim, não é o Covid-19, é a fome. Uhum. Só que a fome não mobiliza a sensibilidade das pessoas, mas o Covid-19 mobilizou a sensibilidade das pessoas, porque o Covid-19 mata mais rápido, ou seja, acelera o processo. Mas quando você, num país como Angola, não tem água, não tem energia, não tem alimentação, ou a alimentação é deficitária e bastante cara, não tem saneamento básico, na verdade você já está a morrer, mas de forma lenta. Só que o Covid-19 vem acelerar este processo. Então, esta pergunta, na verdade, ela se reflete no artigo 30, que é o Estado garante e preserva o bem-vida. Né? Estamos, portanto, aqui com Jesus Bento, Osvaldo Caolo, e uma pergunta do ouvinte Augusto, em Luanda, é para vocês dois, e o Osvaldo Caolo
já fez um bocado esta avaliação no princípio do programa, mas eu agora vou pedir ao Dr. Jesus Bento para dar, e este ouvinte quer saber como é que se faz uma avaliação de uma polícia que não consegue entender quais são as liberdades mesmo dentro de um estado de emergência. Portanto, este ouvinte assume que os polícias não têm estado a respeitar a lei quanto às liberdades. E ele quer saber qual é a avaliação que você faz, vá lá, da polícia, do treino da polícia, etc. Faça favor. Bom, relativamente às liberdades, tal como já referimos no princípio, estado de emergência suspende alguns direitos, dentre eles as liberdades, não é? Sim. Fundamentalmente a liberdade de circulação, a liberdade de deslocar-se de uma província para outra, a cerca provincial, a cerca provincial nas 17 das 18 províncias do país, e a liberdade de manifestação, a liberdade de greve para os trabalhadores. Portanto, o estado de emergência, infelizmente, suspende um dos bens mais preciosos, não é, que um ser humano pode ter, que é a liberdade. E, realmente, já como dissemos anteriormente, tem havido, de facto, algum excesso por parte da polícia. Tem havido algum excesso por parte da polícia para limitar, para abusear, digamos assim, essa questão, não é, das liberdades. Mas eu quero que fique muito bem claro que o estado de emergência em vigor no país suspende alguns direitos, dentre eles as liberdades que me já referi. O que não deve acontecer, de facto, é a atuação da polícia no sentido de usar muitas vezes a detenção, que é uma medida de última rácio, não é, para de alguma forma intimidar ou fazer valer aquilo que é o estado de emergência em vigor no país, não é? Mas qual é a avaliação que você faz, do treino que a polícia recebe sobre a proteção das liberdades e sobre a lei? Qual é a avaliação que você faz disso? Já se tem chamado atenção a várias situações de violação grave das liberdades fundamentais dos cidadãos. Muitas vezes é aquela máxima: a polícia, ao invés de investigar, prender, muitas vezes prende para investigar, coartando assim os cidadãos de um dos seus bens mais importantes ou fundamental, que é a liberdade. Nesse sentido, de facto, antes mesmo do estado de emergência, infelizmente, a atuação da polícia no que tange à liberdade dos cidadãos já não é muito feliz, já não é muito, muito... Muito bem. Já se tem primado, já se tem batido nessa tecla para que, de facto, a polícia melhore nesse aspecto, que tenha atitudes mais pedagógicas e que, de facto, respeite a liberdade e os outros direitos dos cidadãos que têm consagração constitucional e que são, de facto, imprescindíveis para que os cidadãos tenham um mínimo de dignidade, não é? Osvaldo Caolo, você já falou sobre a polícia, já deu a sua opinião sobre a polícia anteriormente. Eu o que lhe vou perguntar é, você, não sei se tem informação disto ou não, outro dia nós tivemos um convidado que disse que há aqui que ver duas situações, uma nas cidades e outra nas zonas rurais. E este ouvinte dizia que nas zonas rurais de Angola o estado de emergência não existe. As pessoas saem quando querem, vão para onde querem, e que, portanto, estes problemas de que nós estamos a falar são problemas das zonas urbanas, que nas zonas rurais isto não existe. Isto é verdade? Bom, isso não é preciso nas zonas rurais. Eu vivo aqui, numa zona urbana, mas só para dar um dado, Santa Rita, as pessoas estão sempre na rua, inclusive a prostituição faz-se normalmente. Tu encontras as pessoas sentadas com as meninas ao colo, músicas abertas, e a própria Polícia Nacional participa dessa corrupção. Estou a dizer daqui da centralidade do Sekele Kakuako, não é? A polícia participa, há abertura em todas as casas de reis de chão, há abertura de sítios de bebida. Por isso é que eu tenho estado a dizer que
o governo pode até retirar do povo a educação, a saúde, a habitação, o saneamento básico. Isto nunca vai constituir, na verdade, uma rebelião, uma mega manifestação para exigir isto. Mas o governo vai se deparar com uma extrema rebelião o dia que tirar da vida das populações o álcool, o entretenimento que é distrair as pessoas da realidade, as novelas, os jogos. Isto sim, se o governo tocar ali, vai provocar uma extrema rebelião. Aqui é uma zona urbana e tem estado dia e noite a acontecer isto. Ainda foi... há coisa de 2 dias que eu escrevi isso na minha página do Facebook, que a vida aqui faz-se normalmente, as pessoas estão na rua, estão todas juntas, a venda de bebida alcoólica aumentou, inclusive todas as casas de rei de chão decidiram optar por este investimento na bebida, que é o que mais rende em tempo de Covid-19. Muito bem. Eu agora tenho aqui mais uma pergunta. Esta talvez seja uma boa pergunta para o Dr. Jesus Bento. É do ouvinte Augusto, também em Luanda. Ele quer saber que, se houver casos de pessoas que morrem de fome devido a esta situação, isto é, de não poderem sair à rua por causa do estado de emergência, quem é que deve ser responsabilizado por isso? É uma pergunta difícil, mas é para o doutor que é jurista, então. Podia repetir, se faz favor, João. Não. Portanto, este ouvinte pergunta, se houver pessoas que morram devido ao estado de emergência, isto é, que morram de fome porque não puderam ir trabalhar, porque não puderam ir à Zunga, e, portanto, a pessoa morre de fome devido a isso, quem é que é responsabilizado por essa morte? De facto uma questão pertinente e difícil, não é? Diz-se que a culpa não morre solteira, né? Há sempre. Bom, mas como referi anteriormente, o Estado angolano deve criar condições, deve garantir condições para que as pessoas tenham um mínimo de dignidade, o um mínimo para viver, como o colega Osvaldo, que me antecedeu, já viu o célebre artigo 30 da nossa Carta Magna, que protege a vida, né? O Estado angolano protege a vida, portanto, deve criar uma série de situações ou uma série de condições para que, de facto, as pessoas vivam o maior tempo Sim. possível e com alguma dignidade. Bom, indiretamente, a questão que confesso ser de difícil resposta, é muito difícil responder a essa questão, porque nós temos casos flagrantes de erros graves em hospitais, erros de negligência médica, vá lá, e infelizmente o Estado nunca é responsabilizado por isso. Eu confesso que é difícil responder essa questão. Muito bem. Olha, Osvaldo Caolo, eu agora tenho aqui uma pergunta que sai um pouco, vá lá, do tema. Este ouvinte faz uma pergunta sobre os partidos políticos. Portanto, eu não sei de quem é que veio isto, não tenho aqui o nome, mas de qualquer maneira este ouvinte quer saber a sua opinião sobre os partidos políticos, como é que os partidos políticos estão a atuar nesta crise. E eu penso que quando ele fala de partidos políticos não está a falar do governo, está a falar dos partidos da oposição. O que é que você pensa? Têm estado muito calados, não é? Os partidos da oposição, têm apoiado a oposição, a aplicação do estado de emergência, mas de resto, bem, eu estou muito, muito longe, têm estado muito calados, não é? Bom, confesso que quando eu estive durante o processo do vulgo, né, 15 mais 2, eu Sim. levantei uma questão interessante, era como é que, na verdade, iriam se comportar as forças de pressão, os grupos de pressão,
se o MPLA decidisse trocar de presidente, o bobo do círculo, José Eduardo Santos, decidisse então colocar um remendo novo por cima do tecido antigo, né? Na verdade, foi a esse questionamento que se dá isso tudo. Todos acabaram por ficar em águas de bacalhau, um pouquinho baralhado. E é preciso aqui alertar que há uma tendência já de fazer revisão da Constituição, já se criou uma comissão Sim. de revisão da Justiça. Esta, por sua vez, pretende, na verdade, estender os mandatos do presidente João Lourenço até 2034, ou seja, terminado este mandato, a Constituição vai prever, né, segundo algumas informações que temos vindo a receber, que a Constituição vai prever, na verdade, sete anos a cada mandato e o presidente vai poder, na verdade, concorrer a dois mandatos, né, invalidando este mandato de cinco anos. O que eu tenho a dizer quanto a essa questão é que, na verdade, o sonho do aluno é sempre ser igual ou superior ao mestre. Na verdade, o João Lourenço tem o sonho de ser igual ou superior a José Eduardo Santos. Ele é aluno. É sonho de qualquer aluno ser igual ou superior ao mestre, né? E, na verdade, só vai acontecer isto. E os partidos têm estado muito calados. O Covid-19, na verdade, veio limitar a ação desses partidos. Mas é o que eu tenho estado a dizer sempre. O MPLA finge ser democrata, a oposição toda finge ser oposição, e a única coisa que não é fingimento é o sofrimento do povo. Então, vai novamente acontecer, se é que, na verdade, está mesmo na forja esta comissão de revisão da justiça que vai alterar, na verdade, a limitação dos mandatos do presidente. Vai acontecer porque nós temos uma oposição cobarde. Uma oposição cobarde. Esta oposição cobarde passa, sobretudo, porque não são unificadas. Eu tenho estado a brincar um pouquinho, na verdade, mas é uma brincadeira com muito tom de realidade. Eu digo assim, os angolanos, no caso a oposição, a sociedade civil, sobretudo, não são mais inteligentes do que as formigas. Porque uma nação é unificação e as formigas são unificadas. Quando elas realizam o trabalho, elas são unificadas. Logo, as formigas provam que são mais inteligentes do que os partidos na oposição. Não se consegue perceber o tamanho ego desses senhores, de partir em frente vá lá, não sei se diversificadas, em frentes diferentes, mas não conseguem unir. A ideia é, qual é a inteligência desses líderes que não conseguem perceber que só unificados é que vão derrotar o MPLA? A oposição tem estado também ali, algumas franjas da sociedade civil, com uma doação também de um quilo de arroz, um litro de óleo. A verdade é só para fazer aquilo que tem se dito o chopo inglês ver, né? Uhum. Mas senão não há ação, não há oposição, não há nada. Nesse exato momento o povo está abandonado. Uhum. Obrigado, Osvaldo Caolo. Doutora Jesus Bento, uma pergunta que sai um pouco de fora, vá lá, daquilo que seriam os parâmetros deste programa, mas que o Osvaldo levantou aqui, que foi a formação desta Comissão para a Reforma da Justiça. E o Osvaldo também já tocou nisso. Nós tivemos aqui uma reportagem ontem, em que as pessoas, vários juristas, diziam que para haver reforma do sistema de justiça tem que haver reforma da Constituição. Você concorda ou não? Bom, de facto está em curso já há algum tempo, não é? O sistema, o processo para, de alguma forma, reformar a justiça angolana, não é? Há uma série de diplomas que estão a ser revistos, está agora na fase terminal com o processo penal, e
há um conjunto de diplomas que de facto já foram aprovados, já foram revistos. E pronto, obviamente que a Constituição há alguns aspectos, isso é muito discutível, não é? Há alguns aspectos que algumas pessoas entendam que se deve alterar, fundamentalmente a questão que tem que ver com a eleição presidencial, não é? Há quem defenda, e eu sou um destes que defende que a eleição presidencial deve ser diferente da eleição geral, ou seja, o Presidente da República deve ser eleito fora da lista, não é da lista partidária, é uma das grandes questões que se coloca também quanto à revisão constitucional, não é? E exatamente, as questões que se coloca. E há uma série de questões também que deve-se rever na Constituição. Sabemos todos que, pronto, a Constituição está já a caminho de 10 anos, já fez 10 anos, precisamente foi a 5 de fevereiro de 2010 que, se a memória não me atravessou, foi aprovada. E penso que, mais tempo, menos tempo, poderá também sofrer algumas alterações, e que é o rumor. Agora, relativamente àquela questão do que o Oswaldo levantou, que é na possibilidade de se acrescentar o prazo para ou o mandato, os mandatos presidenciais, que se prevê, obviamente, que se estique o prazo para mais de 10 anos, um mandato de 7 em 7 anos. Por acaso eu li, não é? Li esta notícia com alguma preocupação, mas penso que terá sido, já alguns órgãos desmentiram que terá sido uma fake news, não é? E que não se usará nesses moldes. E de alguma forma sinto-me aliviado, não é? Porque se de facto se vier a confirmar essa situação, que é bastante grave, que é o alongamento ou prolongamento do estado do período em que um presidente, um chefe de Estado, deverá governar. Portanto, relativamente à revisão constitucional, penso que há algumas questões que podem ser, de facto, alteradas. Se calhar, os constitucionalistas, né, pessoas que têm direito, que entendam melhor, que digo já, não é a minha área de especialidade. Mas, em termos gerais, penso que sim, que há algumas questões que penso que deverão ser alteradas. Oswaldo Caolo, vamos voltar, vá lá, ao tema, que é o estado de emergência e a pandemia. Uma coisa que começa a saltar à vista de todos é que os números de infecções, os números oficiais, são extremamente baixos em Angola, em comparação com outros países, mesmo africanos, mesmo países lusófonos. E levantam-se várias questões com isto. E eu queria saber a sua opinião. Você já disse que as pessoas, na generalidade, não respeitam as regras do estado de emergência. Você acha... O que é que você atribui? Eu sei que você não é cientista, não é médico, não é epidemiologista, mas você acha que as medidas do governo têm resultado em impedir a propagação da pandemia, ou estes números não correspondem à realidade? Qual é o seu ponto de vista? Eu sei que você não é médico e, portanto, que, vá lá, as suas palavras não têm, vá lá, um fundamento científico, mas como cidadão angolano, o que é que você vê? Bem, nós estamos diante de um governo que nunca disse a verdade às pessoas, não é? Não é agora que nós vamos acreditar no governo, porque este governo pode dizer que o fim, na verdade, é salvaguardar a vida dos angolanos, dar dignidade. Isto pode ser a coisa que é alegada, mas, na verdade, o fim disto tudo é a eternização do MPLA no poder. Bem, sobre esses dados, na verdade, falta nós não temos capacidade de testagem, sobretudo nas comunidades e muito, muito por aí. Então, se nós não temos esta capacidade de testagem, e observa que a ministra mentiu, e esse governo continua a mentir, que as pessoas que vieram nos voos de 17, 18,
já haviam sido testados e estavam em quarentena nos centros de Calumbo e não sei o quê. Mas a coisa de uma semana para cá é que ouvimos que, afinal, estão a ser testados. Ou seja, desde lá de março até agora ainda não foram testados. Mas a ministra nos tinha dito que já haviam sido testados. Na verdade, estamos diante de um governo mentiroso, de um governo satânico, se assim podemos dizer, até porque, para os cristãos, a própria Bíblia diz que o demônio não vem senão para enganar, matar e roubar. Né? Doutor, o que é que você acha? Eu também sei que você não é médico, é doutor, mas não é médico. Então, é uma pergunta que todos fazem, não é? Começa a surgir. São poucos casos, será porque não há testes, será porque pode ser que Angola tenha sorte. Há vários fatores científicos que podem contribuir para isso, por exemplo, o facto da população angolana ser jovem, não é? O que é que você acha? Acha que, e eu sei que isto é uma opinião pessoal, mas pronto, diga-me. Bom, por acaso, esta notícia do estamos, penso que agora com 45 casos, não é? Sim. Mais ou menos 45 casos. Essa notícia, de facto, agrada-me, agrada a qualquer angolano. E os especialistas em saúde pública que tenho acompanhado, muitos têm dito que este número, se calhar deve-se, como o colega Osvaldo Clemente depois já disse, a fraca capacidade de teste que agora se verifica. Ontem, sim, quando ouvi a conferência da imprensa, penso que ainda não chegamos a 6 mil testes. E que, sim, de facto, é um número bastante reduzido. Né? Os especialistas dizem que só o número de testagens que abranja, de facto, uma boa franja da população que chega às comunidades, se poderá ter uma real noção da situação pandémica que o país vive. Mas, verdade seja dita, Santa Rita, a África, penso que nesse aspecto tem sido um continente, digamos assim, abençoado, porque os números que têm ouvido um pouco pela África não têm sido também bastante altos, não têm sido assustadores, sim, como tem ocorrido na Europa, sim, e nos Estados Unidos. Então, de alguma forma, tem algum conforto. Não é? Que já se revelou que é a população de Angola ser excessivamente jovem, a população da África e por aí fora. E pronto, resumindo, não é? Eu quero acreditar que de facto estes números digam respeito à realidade, mas embora tenhamos ainda atualmente fraca capacidade de testagem em massa, o que é recomendável para que de facto se aferir à realidade concreta. Claro, claro. Olha, nós estamos a chegar ao fim, eu só queria dar aqui a minha própria adenda a isto, é que o outro bom sinal é que podemos não saber o número de casos, porque não há testes, mas há um bom sinal nisto tudo, é que não há pessoas a afluir aos hospitais com a Covid-19. Portanto, é um problema difícil. Osvaldo Caolo, eu vou-lhe dar a oportunidade, não sei se quer acrescentar mais alguma coisa, mas muito brevemente, porque temos que terminar. Ah, ok. Na verdade, eu quero lançar um repto para a juventude, que na verdade é a força motriz. A juventude, na verdade, prefere beber ao invés de ler. Na verdade, a juventude julga que o país tem dono, por isso anda em greve com o conhecimento. É preciso que nós, na verdade, nos defendamos contra o mal, porque a falta de defesa contra o mal é a origem de todo o mal. Nós estamos num momento em que temos de necessariamente ver que temos que mudar, mas só que há muita pessoa à espera da mudança da parte do governo. A mudança não está no governo, a mudança está em nós. E não podemos esperar a mudança com um copo de cerveja, uma prostituta sentada por cima das nossas pernas, no bar, conversando sobre desporto e entretenimento. Na verdade, temos que mudar. Temos que mudar, porque aquilo que eu tenho estado a dizer, que a luta continua e a vitória é para aqueles que não nasceram. Temos que mudar o percurso
ou o trajeto da humanidade. Não é este trajeto que se pretende. Obrigado. E tem de ser uma luta que temos de empreender e que, para isso, se for o caso de sacrificar as nossas vidas, então temos de dar, porque é assim que os nossos antepassados, na verdade, fizeram. Obrigado, Oswaldo. Né? Conseguiram nos libertar da tortura física. Agora estamos sobre duas grandes torturas, que é a tortura mental e a tortura financeira ou econômica. Obrigado. Era o Oswaldo Caolo. Muito obrigado, Oswaldo Caolo. Dr. Jesus Bento, eu também quero lhe agradecer imenso ter participado aqui neste programa. Foi elucidativo e trocámos boas opiniões. Tivemos aqui algumas perguntas, apesar do programa ser gravado. Muito obrigado a ambos por terem participado. Esperemos que possam voltar noutra ocasião. Eu, em nome de toda a Voz da América e de todos os ouvintes que estão em sintonia connosco, aqueles que nos mandaram perguntas, quero agradecer. E não se esqueça, se a sexta-feira é dia do Angola, fala só. Angola, fala só. Um diálogo sem barreiras, sem censura, aberto, honesto, sem fronteiras, na Voa em Português, às sextas-feiras, às 17h30 de Angola. No telemóvel, na rádio, no computador, no tablet, conversas globais, assuntos locais. A paixão pela informação, com a melhor companhia, a sua.